TV Artilheiro. Para uma obra rápida e sem dor de cabeça. Lucas Mugni cobrou o Curtinho. Lucas Rian voltou para ele. Mugni! Voltou pra ele, bate direto pro gol! Ceará! De Pedro Rocha! É desse jeito, Bozão! É desse jeito, Bozão! Eu acredito, Série A! Aqui no meu 22 minutos de bola, rolando pro primeiro tempo! Ceará! Lucas Mugni, camisa 10, o agente do abre o placar na Arena Castelão, surpreendendo o goleiro Pedro Rocha. Ceará! Esse bozão também é bom, seu bozão. Esse é o bozão que eu quero ver. Esse bozão me emociona, Horácio! Ceará! Numa pane geral da defesa da Ponte Preta. Lucas Rian foi se aproximando do escanteio e ninguém da Ponte acompanhou, Lewis. Todo mundo acreditava no cruzamento direto. Lucas Rian recebeu, tocou pro Lucas Mugni de volta num ângulo melhor, num ângulo que ele poderia arriscar o chute. E aí, o argentino, camisa 10, arriscou. Não quis saber. A bola passou nem muito alto, até a meia altura. E ninguém da Ponte conseguiu colocar o pé para desviar, resultando no primeiro gol do Ceará. Agora, o vovô tem um, Lewis. Já a Ponte Preta não tem nada. 1-0 o placar do jogo. Vozão na frente. TV Artilheiro.